Ele é antiótico, hein, velho? Ele é antiótico. Ui, foda-se. Стой, ебать. Пацай, ебать, я честно, но вы видели. Стой, ебать, он живой, ебать. Ебать, ты его висок уебал, чувак. Que acontece, galera? Como vocês viram no vídeo, né? Que começou com uma brincadeira e terminou com um acidente lá do chute na cara. Por quê? A maioria das pessoas, quando cai, elas caem na preocupação de apoiar com as duas mãos. Isso é muito importante, que dependendo da queda, você apoiar com a mão só, você torce o pulso, quebra o braço, mas você não pode se tornar dependente disso. Então acontece, numa situação que você caiu, no caso dele ali, que caiu de frente, o cara vem. Quando o cara vem, ele não pensa em bloquear. A mão dele ainda estava aqui virando o corpo, chuta, Brian, ó. Ele não pensa em bloquear. Porém, esse tipo de bloqueio, dependendo do peso do adversário, da força e da sua resistência, ele consegue furar o seu bloqueio. Então, chuta, Brian, ó. Dependendo do chute, ele vai pegar a si mesmo, tá? Chuta mais forte, Brian, ó. Ele pode te derrubar, te jogar para trás. Então, o ideal é que você caiu na situação, o cara chutou junto, bravo, bloqueia, acerta ele, puxa para baixo, derruba, entendeu? Se você, por acaso, você não caiu dessa forma aqui, de quatro apoios, você caiu para cá, o cara veio chutar, chuta, bravo, faz esse bloqueio mais fechado, entendeu? Por quê? Volta lá, bravo. Esse bloqueio aqui vai, chuta, bravo, ele fura, pode acertar a sua nuca, a sua cabeça, um bloqueio mais fechado, chuta, ó. Ele te dá mais consistência de bloqueio para você bater, para você chutar, para você pegar o cara aqui, levar pro chão, entendeu? Lembrando de você sempre prestar atenção no ambiente. Se for um caso de um escorregão e o adversário foi, me empurrou, vai, porra, ó, caiu, ele vem com pisão na cara, ó, você bloqueia, entendeu? Não deu tempo de pôr as mãos, dá o pisão, ó, bloqueia com a perna, entra aqui, bate no adversário, chuta ele aqui, pega ele para cá, entendeu? Passa por cima, fica sempre observando para ver se não vem nenhum colega dele enquanto você domina ele aqui ou faz os ataques, entendeu? Então, esse bloqueio, pera, esse bloqueio aqui, ele é uma defesa válida, assim, chute, ó, não, chute lateral, ó, ele é um bloqueio, é uma defesa válida, mas o cara pode furar o seu bloqueio, se for comparar, por exemplo, o meu tamanho com o tamanho de Ednei, fica mais difícil, ele tem a perna muito pesada, muito forte. E ele vai acertar, vai, chuta, Braió, pode furar o bloqueio e me acertar. Então, eu fechando mais esse bloqueio, Braió, ó, eu defendo, ataco ele aqui, puxo ele, chuto na cara, entendeu? É isso que a gente vai trabalhar. Pode fechar aí, parceiro.